Aí, galera do handebol brasileiro, tô aqui com um dos coordenadores mais famosos aqui do Paulistão, Archi Scott, 26 anos de prefeitura de Santo André, 17 anos só no handebol de Santo André. Bom dia, Archi, é um prazer estar com você, obrigado pela sua disposição de vir até as nossas páginas para conversar um pouquinho sobre handebol, que é uma coisa assim que eu acordo, eu já quero falar de handebol, e nada melhor do que estar com você perto da gente para falar um pouquinho de handebol. Bom dia, Casalino, bom dia a todos. É muito legal ter esse espaço para a gente estar falando da modalidade do nosso handebol, né? Que é importante a gente estar falando e estar divulgando para que as pessoas realmente conheçam não só o que está acontecendo dentro de quadra, mas acontecendo também na preparação das equipes, no trabalho todo antes de chegar efetivamente na partida, no jogo. E Archi, a gente viu a tua dificuldade de montagem desse grupo do Santo André para o ano de 2017. E a gente acompanhou e viu que quase o Santo André não vem para o Paulistão de 2017. E eu queria que você contasse um pouco esse teu percurso sinuoso do handebol, que não é um privilégio seu, é um privilégio do nosso handebol desse país, que a gente está passando por grandes dificuldades, e é um momento de união, e o pessoal ainda não caiu a ficha que o certo é unir sempre uns aos outros. E eu queria saber dessa dificuldade que o Santo André teve para a montagem desse grupo. É verdade, Carlos. É assim, nos últimos anos, vamos considerar aí 3, 4 anos, a verba destinada às modalidades, aí não só o handebol, mas a maioria das modalidades, vem num decréscimo, né? E cria uma dificuldade, lógico, de participação, de contratação, de montagem de estrutura. E não foi diferente agora, com a mudança da administração, a gente sempre fica de sobreaviso para saber o que vai acontecer esse ano, né? Assim, que condição, primeiro se a gente vai ter ou não a equipe e em que condição que a gente vai conseguir ter. Foram momentos difíceis, mas sempre conversados com o pessoal da nova administração, onde a gente foi chamado lá para uma conversa e que eles realmente queriam manter a equipe. Foi aí que deu o alívio, né? Bom, a equipe a gente vai ter e agora vamos brigar pela condição ideal, né? Dentro dessa limitação financeira que todas as prefeituras estão atravessando. A gente conseguiu ter a equipe, manter uma casa, a alimentação que a gente fornece para as atletas, conseguiu trazer umas meninas novas para a equipe, né? E com isso mudou um pouco até a própria característica da equipe, né? Porque a gente conseguiu trazer jogadoras diferentes da que a gente tinha e vamos agora, com o Piazza colocando em treinamento tudo que está acontecendo lá, botar a equipe na melhor condição possível para a disputa do campeonato. E Archi, me diz uma coisa, chegou um dia que você foi para casa, deu uma dormida, acordou de manhã e falou assim, puxa, eu estou correndo o risco de não ter o Santo André no handebol, no Paulistão, para o ano que vem? Claro, esse risco, friamente, toda mudança de administração, a gente passa por isso. Como você já entregou a minha idade, falando do tempo que eu tenho de prefeitura, a gente já passou por várias alterações aí de administração. E é sempre um friozinho na barriga que a gente fica até o negócio estar realmente... Não, a chefia chamou, falou, vai ter, aí você já consegue ter um alívio, né? A informação é real, vai ter, e aí vamos buscar a condição ideal para ter. E a gente está buscando ainda, né? A gente não chegou na condição ideal, mas a gente está sentindo por parte da administração atual uma vontade de que isso realmente aconteça. E fala pra gente que acompanha o Santo André, que gosta muito do Santo André, das jogadoras do Santo André, quais seriam hoje as novidades, as jogadoras que você trouxe para fazer parte do Santo André nesse ano de 2017, porque eu vejo que o Santo André é muito mais forte que 2016, mas isso é uma opinião minha. E eu queria que você falasse dessas jogadoras pontualmente, quem chegou para o Santo André e se alguma foi embora, quem foi embora? Então, a gente tem para esse ano, você já noticiou a Ellen e a Thaís, né? A Ellen vice-campeã da Liga Nacional ano passado, a Thaís uma das artilheiras, a Bruna que veio de Santos também, uma das artilheiras, uma das 4 artilheiras do Paulista do ano passado,
A gente tem a Michele, que veio do Pinheiros, atual campeã da Liga Nacional como central, que está ajudando muito, né, a nossa formação da equipe toda, né? E com isso, a gente está estruturando uma equipe de uma forma diferente do que jogava ano passado. Isso está sendo muito legal e está sendo muito produtivo. E você trouxe uma jogadora super pontual, que eu estou sabendo, que é a Patrícia Xepa, né? Uma canhota maravilhosa, uma meia-direita super competitiva. E eu queria que você falasse um pouquinho da Patrícia para a gente. Tá, a Patrícia, o nosso namoro com ela como atleta já começou há algum tempo. Ela chegou a jogar os Jogos Abertos ano passado por Santo André. E agora a gente conseguiu finalizar essa contratação. A gente está muito feliz, e eu sei que ela também está muito feliz por esse momento, dela tá voltando para o Brasil, voltando aqui para Santo André, e, cara, está se dedicando ao máximo, realmente está sendo uma jogadora assim, de destaque, e sei que a gente vai colher muitos frutos com essa contratação. Com todas essas dificuldades que estão acontecendo, tanto na parte política, com falta de investimento que a gente está tendo, isso no geral não é pontual, tanto é que o São Caetano, no feminino, infelizmente, não colocou um time para disputar o Paulistão 2017. É muito triste isso, né? E quase o nosso time de referência também, que foi campeão do Paulistão, a Metodista, de 2016, quase para também por falta de investimento, tudo isso daí. E com alguns acertos, Archie, que estão havendo, tanto de um lado, gente querendo ajudar, gente querendo investir, mas infelizmente a gente tendo que trocar um CNPJ, que é um número, não é um time, é um número, e a gente correndo um risco de perder tanto títulos quanto a participação em campeonatos, que já são com poucas equipes isso. Eu queria que você comentasse sobre isso, que para mim eu não consigo ter a coerência dos fatos como você, como coordenador, pode ter. E eu queria a tua explicação para mim, porque isso para mim sai um pouco do real, né, da dificuldade que a gente tem, que a gente precisa agregar e não dividir. É isso mesmo? Claro. É muito triste a gente ver num ano um paulista feminino com 11 equipes e no ano seguinte com 6 e o pior podendo ser 5, né? É assim, é uma decadência, é uma queda muito grande. Não, assim, você imagina se cada equipe tivesse 20 atletas, quantas atletas agora estão sem lugar para jogar? E de repente, às vezes por causa de uma burocracia, você vai criar mais um problema para mais 20 atletas estarem sem local para jogar ou sem treinar, sem poder desenvolver o que elas fazem. Aí perde bolsa de estudo na faculdade porque ela deveria jogar, e aí não joga porque não treina, porque, assim, é uma coisa acumulativa, né, que é muito triste. Então eu acredito que nesse momento a gente não deve ligar para isso, muito pelo contrário, a gente tem que manter o maior número de equipes possíveis no campeonato, se a gente quiser ser forte, se a gente quiser desenvolver a modalidade. Porque se simplesmente eu quero, não tem o papel X, está fora, daqui a pouco a gente não tem mais time nenhum. Porque historicamente isso já aconteceu com outras equipes e foi mantida a equipe no campeonato, não houve problema nenhum. Então eu acho que não é a hora, como você falou, de dividir. É hora de juntar e ter a participação de todos. E essa parte que você tem, essa clareza, né, de um coordenador, do dirigente que você é de Santo André, é o que a gente precisa ter como parâmetro e como referência futura. Porque hoje você está apoiando esses times que estão com essa dificuldade. E quem sabe amanhã não pode ser o seu, que você vai precisar do apoio. Eu deixo bem claro aqui, porque eu acho assim, a gente tem que lembrar que amanhã a gente pode estar numa dificuldade. Como eu posso, você pode, sim, o Pinheiros pode, qualquer um pode estar numa dificuldade. Então nada melhor do que se abraçar, que é isso que eu falo tanto nas páginas, né? Sim. De se unir em prol de uma modalidade que é o handebol. É isso mesmo, Sérgio? A gente não pode criar dificuldades, né? A gente tem que tentar resolver os problemas da melhor maneira possível. A gente não quer também amanhã que apareça um time do nada e entre no meio do campeonato. Não é nada disso. Tem que estar muito claro isso, a situação é muito, muito contrária a isso. Não está surgindo um time novo, ninguém criou um time para agora entrar goela abaixo de todo mundo. Não, não é nada disso.
A equipe é a mesma, as jogadoras são as mesmas. É um número que está sendo mudado, como você comentou, no CNPJ, de um endereço e tal. Então, assim, a coisa tem que ser muito clara. Lá atrás, quando a Metodista começou, começou com uma parceria de Santo André. E a subsede era em Santo André. Quando deixou de ser parceria, veio para o MESC, a Metodista, e Santo André continuou. E as duas equipes continuaram participando normalmente, sem problema. Guarulhos já teve problema de alteração de nomenclatura de clube. Não houve problema nenhum. Mudou-se e continuou-se do mesmo jeito. Por quê? Porque o clube já existia, já estava jogando, era uma coisa muito simples. Né? É diferente de agora a gente querer criar um clube. Então, agora nós vamos montar um clube, o clube A vai jogar, então vamos contratar agora as meninas. Agora eu quero entrar no campeonato. Não, agora você não vai entrar no campeonato. Porque já passou prazo, já tem a parte burocrática legal da coisa. Agora, esse momento não. Esse momento é como você falou, é abraçar para o campeonato ficar forte. Porque também, o que o pessoal não enxerga é assim, quanto mais fraco for o campeonato, menor vai ser o investimento, menor vai ser a vontade das prefeituras em colocar dinheiro na modalidade, e aí a tendência é acabar. Né? Infelizmente, outras modalidades femininas estão jogando aí ligas nacionais com 5, 6 equipes. Isso é muito triste para o esporte brasileiro. Então, assim, a gente não pode pensar nisso em momento nenhum. Se hoje tem 6, ano que vem tem que ter 12, no outro tem que ter 24. O Campeonato Paulista já teve 2 divisões e hoje a gente está nessa dificuldade para todo mundo. Então, na hora da dificuldade, se a gente largar a mão um do outro, morre todo mundo. Arte, vai para cima da Liga Nacional? A gente mandou um ofício querendo saber qual vai ser a condição, qual vai ser a estrutura, como vai ser essa participação, quem vai participar. Então, assim, a gente manda um ofício dizendo que tem interesse e, dependendo da condição que for feita a Liga Nacional, a gente participa ou não. É, porque eu estou bem empolgado com a Liga, porque eu estou vendo vários times de vários estados, né? E Goiás, Brasília, montando equipes para participar da Liga Nacional. E era muito legal, é lógico, ter uma força como o Santo André, do jeito que está e com o time que está. Não é verdade? É, você... Estreia no Paulistão dia 26 contra o Pinheiros? Isso. Nossa estreia já é contra o atual campeão brasileiro. E é bom isso. Já começar com um jogo duro, um jogo difícil, um jogo bom de jogar, né? Então, assim, nossa expectativa, o foco total está sendo no Pinheiros agora, para começar, tentar começar bem esse campeonato. Tudo preparado? Tudo preparado. E é muito bom você estar divulgando essas equipes de outros estados também, nesse espaço, né? Porque algumas dessas equipes não têm um campeonato estadual forte como a gente tem aqui em São Paulo. E, assim, fica difícil de exposição à mídia, difícil de vocês estarem falando, porque eles não estão jogando no momento, vai só para a Liga. Então é bom saber como eles estão se preparando, com o trabalho lá em Caxias está sendo muito forte, né? O Gabriel está fazendo um trabalho bom. E, assim, se a gente não se unir, cara... Vai acabar, e a gente não pode deixar acabar. Eu não vou deixar, nem você vai deixar, ninguém vai poder deixar. E outra coisa, dia 26, Pinheiros, dia 10, a São Bernardo? São Bernardo. Quase escapou, 10. Né? Quase. Vamos, vai ser, vai ser você difícil, viu como é difícil diluir isso. É. Mas é, contra São Bernardo? Isso. No Baitão? No Baitão, dia 10. Então o bicho vai comer, com certeza. Então, campeão e vice da Liga do ano passado. É mole, Arti. É sim, é... É difícil? Lógico que é. Mas é bom já começar com jogos difíceis, com jogos que as meninas gostam de jogar, né? Aquele jogo pegado, aquele jogo... Então, vai ser bom para todo mundo. Para quem está jogando, para quem está assistindo, para quem vai divulgar um grande jogo. É isso aí. Arti Scott, nessa manhã maravilhosa aqui em São Caetano. A gente está falando com esse coordenador maravilhoso, super aguerrido à modalidade. E eu queria te agradecer o espaço, agradecer a tua simplicidade de me encontrar hoje para falar do handball. Sim. E uma boa tarde para você. Tá, eu que agradeço. Eu acho que todo espaço que é dado em mídia, Facebook, Instagram, tudo, favorece o desenvolvimento. Então, favorece eu ter um patrocínio na camisa que vai aparecer, favorece a divulgação, vai ter público lá consumindo handebol. Isso que a gente tem que pensar em tornar a nossa modalidade uma coisa de consumo, que as pessoas gostem, que as pessoas queiram assistir, queiram participar, desde pequenininho até adulto.
É isso aí, galera do handebol brasileiro. Segura o Santo André aí, galera! Que bacana!